A deficiência é tida como qualquer tipo de impedimento de longo prazo no normal funcionamento do organismo humano. A referida limitação na capacidade normal do organismo pode ser física, mental, intelectual ou sensorial. Assim, de acordo com o tipo de incapacidade, existe um tipo ou forma de deficiência, podendo ser visual, auditiva, físico-motora, deficiência mental e de distúrbio da fala. Cada uma das deficiências pode surgir à nascença, assim como pode aparecer ao longo do crescimento do indivíduo, o que equivale a dizer que qualquer pessoa pode ter alguma deficiência. Dados do Fundo das Nações Unidas para a Infância, UNICEF 2021, referem que existem no mundo cerca de 240 milhões de crianças com algum tipo de deficiência. O relatório daquela organização global indica ainda que os menores com deficiência estão em desvantagem no gozo dos seus direitos quando comparado com as outras crianças. Um dos direitos fundamentais que não tem sido gozado pelas crianças com deficiência é o da educação, tendo como consequência a marginalização do indivíduo. Em Moçambique, as autoridades estimam existirem cerca de 782 mil pessoas com deficiência. Os dados do país revelam ainda que pelo menos 2 em cada 3 crianças com deficiência estão fora da escola. Ao nível das escolas públicas, temos lá estudantes com deficiência visual. As condições, como tal, não existem. A Associação dos Cegos e Ambliopes de Moçambique, a ACAMO, uma das organizações que congrega pessoas com deficiência, aponta a falta de condições específicas nas escolas, sobretudo públicas, como um dos principais motivos que leva a que muitos dos seus membros não tenham educação formal e acabem na rua pedindo esmola, embora reconheça algumas situações de falta de interesse individual. Primeiro, nós encaramos a dificuldade do meio de compensação. Estamos a falar, por exemplo, da bengala branca, que traz a locomoção para a pessoa com deficiência ser independente, para que consiga chegar ao local lá na sua escola. E também temos a dificuldade de material didático. Estamos a falar de pautas, punção, as folhas braille e também as máquinas Perkins. Também é uma das dificuldades grandes que nós encaramos para a pessoa com deficiência visual poder ingressar nas escolas. A nível do país, nós não temos no mercado interno. Esse material vem de fora e é um material muito caro. Por exemplo, neste momento, temos na escola secundária Samora Machel 5 alunos com deficiência visual, mas nós, como associação, só temos uma máquina braille para atender todos os 5. Também temos outros estudantes na Unipungue que estão lá e não têm máquina. Temos vários professores que ainda não estão capacitados na matéria braille. Então, essa é uma das dificuldades que nós encontramos. Por exemplo, encontramos nas escolas primárias, escolas secundárias, para encontrarmos professores capacitados é difícil. Mas a oportunidade que eu tive é porque eu fui no Instituto de Deficientes Visuais, na Beira. E esse Instituto de Deficientes Visuais agora encontra-se um bocadinho, parece que encerado. Então, aquele instituto era um dos institutos que conseguia, de facto, abrigar mais pessoas com deficiência visual, porque aquele instituto tem todo tipo de material didático. Diante da situação, a ACAMO diz ser importante um investimento na área da educação inclusiva, reconhecendo o esforço que tem sido empreendido pelo governo e algumas organizações não governamentais. As organizações que trabalham conosco é a Save Children, a TOF e a Solida. Material didático. É com a Save Children. Bengalas, pautas, punção, apesar de enormes ainda dificuldades, mas tem feito a sua parte e também ofereceu material ao governo que facilita a impressão braille e os nossos membros têm essa facilidade ao estar a fazer ensino superior. A máquina foi oferecida pela Save Children. Também a Save Children ajuda a capacitar os membros da ACAMO, também ajuda a capacitar os professores a nível das províncias para conseguirem trabalhar com pessoas com deficiência visual. A Save the Children, uma das ONGs que opera na província de Manica na área de promoção dos direitos da criança,
tem estado a trabalhar lado a lado com o governo para garantir o acesso à educação pelas crianças com deficiência. Por mais que nós, por exemplo, ao nível do projeto NORAD, que tem estado a trabalhar nesta área de inclusão, e também temos outros projetos também que têm ligação com a inclusão, ainda o número de crianças com deficiência que chegam à escola é mínimo. A situação ainda é realmente não positiva. As crianças não estão na escola, as poucas que estão na escola não conseguem encontrar o ensino de qualidade, porque, por um lado, os professores também ainda não estão devidamente equipados para poderem trabalhar com essas crianças. Capacitação de professores e comunidades das escolas primárias dos distritos onde opera, à luz do projeto NORAD, é uma das atividades de relevo que a Save the Children realiza no âmbito da educação inclusiva. Nós temos estado a formar professores para poderem apoiar essas crianças quando chegarem às escolas. Também temos estado a transmitir conhecimento às comunidades para que elas possam saber identificar crianças com deficiência. Queremos que os pais, os membros dos conselhos de escola, o próprio professor, quando essa criança entrar na sala de aula, seja capaz de identificar que a criança tem algum tipo de deficiência para poder posicionar a criança ao nível da sala de aulas, mas também para poder saber tratar essa criança segundo o tipo de deficiência que ela tiver. Ao trazermos as crianças com deficiência para participarem nos nossos programas, queremos que elas, em primeira mão, possam transmitir as suas ideias, as suas necessidades, as suas preocupações, tanto para nós como Save the Children, no que podemos apoiar, mas também para os órgãos de decisão, para poderem tomar em conta no desenho de políticas que têm a ver com a inclusão. Machás, zona sul da província de Manica, é um dos 4 distritos que beneficia do apoio da Save the Children na componente educação inclusiva. O nosso parceiro também nos ajuda em relação a mecanismos, como podemos deslocar até as zonas onde as crianças vivem, e incluindo também a metodologia de como identificá-las. E as crianças estão identificadas e neste momento decorre já algumas atividades junto ao parceiro para poder fazer face à inclusão dessas crianças. Aquelas que não adequam às nossas condições, nós temos levados a outras províncias, portanto, temos algumas crianças que estão na província de Tete, aquelas que têm deficiência visual. Nós, já aqui no distrito, não temos condições para acolher essas crianças. O papel da ação social é de poder ver se consegue na integração da criança na escola o meio facultativo para que a criança, por exemplo, caso de criança com deficiência física, portanto, temos que arranjar meio de locomoção para que essa criança tenha mais ou menos mínimas condições para deslocar de casa à escola, de escola a casa. Laiza, de 9 anos de idade, com deficiência físico-motora, frequenta em 2022 a segunda classe na escola primária de Save. Graças ao trabalho da comunidade local, congregada em Comitê Comunitário de Proteção à Criança, a família de Laiza deixou a menor ir à escola. Ngati anga kwa nisho usemera shomwera kwa na heo muna wakona wazofa mbavi semu shitarari ngubuti.
angata mesteke movo toguma pavana pavakambe kufamba kavuna kushow tere kufara. Isabel Simango é professora da menina Laiza. Não tem formação de especialidade, mas diz que com as capacitações a que tem vindo a beneficiar, consegue lidar com a sua aluna, que precisa de uma atenção especial. Por exemplo, nós temos dito que quando temos criança com deficiência, é preciso lhe pôr em frente, lhe acompanhar. Esse exemplo já fazer, pegar o braço dela, lhe ajudar a escrever. Porque na medida em que eu vou na carteira onde ela senta, crio aquela amizade com ela, né? Conversar às vezes com ela, para ver se ela vai falar ou não. Eu lhe pego a mão, começo a escrever, e depois lhe falo, Laísa, escreve. Quando ela entende, às vezes escreve. Quando não quer, não escreve. A limitação na capacidade de Laísa, segundo conta a família, começou aos 12 anos de idade, com algumas febres, seguidas de uma crise de epilepsia, que durou cerca de 24 horas, sem qualquer tipo de socorro médico. A história de Laísa é parecida com a de Laki Mabasso, de 12 anos, terceira classe, em 2022. Ela tem limitação na visão desde bebê, mas a falta de acompanhamento médico especializado pode ter levado o menino a uma cegueira parcial. A mobilização que tem sido feita pela direção da escola primária de Chipambuleque, na localidade de Bassane, possibilitou que o menino Lac frequentasse a escola. Diariamente, Lac percorre sozinho alguns metros de estrada para ir aprender o ABC que lhe possa garantir um futuro melhor. Meu pai já me ligou dia, vem na escola. Você era engatê número quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Se em 2021, Arisoni Tamisai foi professor do menino, em 2022, Lucky é aluno da professora Fátima Mabureza, uma iniciante na carreira de docência. 5 mais 1, 6. 1 mais 1, 2. Um pouco difícil, né? Mas não temos como, é uma situação que tenho na minha turma, tenho que encarar. Sempre levo o aluno, coloco à frente para poder ver no quadro e tento aumentar o tamanho das letras, né, no quadro para o aluno poder conseguir enxergar. O menino, quanto à matéria, é um bom mesmo, quanto à matéria, assimilação de matéria. O menino é inocente, né? Tinha que passar já para outra classe devido à minha culpa, não ser especializado nessa área. Na escola primária de Mabue, ainda em Bassane, estuda a segunda classe o menino Max, de 8 anos de idade, com deficiência auditiva e distúrbios da fala. Mais 4. Agora? Numa turma mista,
acompanhamos a metodologia que o professor Francisco Augusto usa para dar aulas a Max e seus colegas. 2, 3, 4, 3. Está sendo fácil porque trata-se de uma turma mista que, em termos de captação da matéria, é diferente. Primeiro dou prioridade àqueles alunos que têm a facilidade na compreensão. Daí fico à parte com aqueles alunos e fico mais atento com eles. À parte, depois de terminar de dar aula esses normais, vou já na parte daqueles que pelo menos têm deficiência. Então aí começo a explicar com calma para eles possam pelo menos ter alguma coisa na mente. E, principalmente para este menino, eu tenho usado muito mais material didático. Estou a falar de imagens. Tenho usado mais imagens para pelo menos facilitar a compreensão. Maxi mora com a sua avó materna porque foi abandonado pela mãe aos 3 meses de idade para dar prioridade a um novo lar logo depois da separação com o pai. Maria Manuela é agora uma avó feliz por ver o seu neto a saber ler, escrever e fazer contas. Esta é a escola primária de Bassane. Aqui estuda Chipo Machava, que contraiu uma deficiência física por queimadura na sequência de uma suposta negligência da própria mãe. E para se deslocar à escola, Chipo apoia-se de uma carinha de rodas oferecida pela igreja onde reza, já que a primeira entregue pelo governo e seu parceiro ficou destruída num segundo incêndio igual ao que lhe causou a deficiência. Mais uma vez, a mãe está supostamente envolvida no incidente. La wakatanga kuya guru lo kutanga ovyo jijapa na pavumpa chibaskoro chokita chokundunda kule chochira mushtumba chechi tinona mata basibanda ndiye nakazotenga chana cheche. Chipo sonha ser uma profissional da saúde, mas está ciente que para isso é preciso concluir os estudos, ainda que numa escola sem condições adequadas para a sua situação. Adam Ness. Ela conta com a força e vontade dos seus professores. Trabalhar com a Chipo é um bocado complicado, não é? Ela tem problema de locomoção e há certo momento que, para se dirigir ao quadro, temos que prestar muita atenção, porque há um momento que o exercício não pode estar muito alto para ela conseguir resolver. E também é uma menina que tem muito receio. Então, isto faz com que complique um pouco a situação de docência. E é pela minha primeira vez também lecionar uma aluna com essas características. É difícil prestar atenção a 100%. Luto, sim, no sentido de prestar atenção a ela, mas ao momento fico um bocadinho perdido às vezes. Mas vou fazendo sempre esse esforço. Fazemos aquilo que nós temos acompanhado nas capacitações. Então, acredito que isso não basta. Se houvesse esse impulso, seria melhor.
temos que encontrar melhores estratégias de, por um lado, se a Save the Children pode prover fundos para formar os professores, que esses professores estejam nas escolas onde há crianças com deficiência para poderem exatamente apoiar essas crianças. Porque temos situações em que professores que foram formados não estão naquelas escolas onde tem crianças com deficiência. Grande desafio, porque as crianças com deficiência precisam mesmo de professores especializados. Mas, no entanto, vamos nos adequar para ver se podemos ajudar as nossas crianças a estudar. Por exemplo, com deficiência de locomoção. Essas sim, nós vamos conseguir preparar a eles. E os outros, nós temos reportado à província para ver se podemos ajudar e mandar para escolas especializadas. O governo do distrito de Machás enaltece o trabalho desenvolvido pela Save the Children na inclusão das crianças com deficiência, à semelhança das crianças com problemas de pigmentação da pele. Nós temos o exemplo da localidade de Mutefo. Tem 3 irmãos, todos albinos, mas todos estão a estudar lá na escola de Mutefo, no Pombo. Estão a estudar as 3, a menina até está a fazer a 7ª classe. Então, nós estamos a trabalhar no sentido de sensibilizar que são iguais. Em Tucutuco, o Comitê Comunitário Local conseguiu devolver às aulas 4 crianças da mesma família com problemas de pigmentação da pele que haviam abandonado os estudos devido a situações de humilhação e discriminação que sofriam na escola. É uma chamada para a escola. Quase a tatu, o mano um coma na mão, o cabaro a tatu a canela. A scana vai vir, um coma na mão. Varam gom na vesse. Um goia capera, angua satua scadin, vascas cusco, mudagra cusco, um goto antecedadin, vai em yakuta, tidigudin, o quadrana pera dezenas. Ran yangazai angoputi, guawana, negutin, dindagadin, dacacida. Fui ativista em 2019, quando o projeto NORAD estava a iniciar aqui no distrito de Machás. O avô das crianças me aproximou, disse que tenho crianças, mas ele vem na escola e muitas das vezes não chega até o final do ano. As crianças sempre retornam ou voltam a casa a dizer que ah, eu já não quero estudar, pois os colegas na sala costumam a me rir e me chamando de branco. Tive encontro com a direção da escola, pedi para fazer a sensibilização dentro da turma para que outros colegas, outras crianças possam entender. Interpretamos de uma forma religiosa. A Save the Children diz estar ciente que há muito trabalho conjunto que deve ser feito para garantir que as crianças com deficiência tenham acesso aos serviços e oportunidades. Nós sentimos que ainda há muito para se fazer. A questão da discriminação e do tabu que existe à volta de crianças com deficiência é muito elevado. Um dos nossos grandes desafios são aquelas comunidades onde ainda encontramos situações que os pais não só não levam as crianças para terem acesso aos serviços, mas que escondem as crianças, porque entende-se que é um azar que tiveram. É um desafio, porque o que está enraizado nas nossas mentes leva muito tempo para poder ser modificado, sobretudo quando há crenças bastante fortes que as comunidades têm. Ana Dulce Chiluvani Guisado, diretora de programas da Save the Children, e Carlos Goba, delegado da CAMO em Manica, deixam um apelo a todos os segmentos da sociedade moçambicana a terem em conta a inclusão da criança com deficiência no sistema de educação. Queremos agradecer ao governo
mas também pedimos mais. O primeiro é a inclusão. Nós sabemos que é lá onde a pessoa com deficiência visual, não só a pessoa com deficiência visual, qualquer tipo de deficiência, tem capacidade de tomar também tomada de decisões. Queremos também que participemos nos fóruns econômicos, políticos, culturais, sociais e mais outros. Quando nós estamos a falar de educação inclusiva, estamos a falar de recursos adicionais que são necessários para que essas crianças encontrem numa sala de aulas ou na sua escola material apropriado para poderem aprender. É, a partir do próprio professor, que tem que estar formado, mas também material adequado. Precisam de muita outra coisa que o próprio setor de educação sabe e conhece. Então, o nosso pedido como Save the Children, como sociedade civil, é que efetivamente sejam alocados recursos para poder responder às necessidades das crianças com deficiência em todos os setores. Porque essa criança vai à escola, tem que encontrar um professor capaz. Vai ao hospital, tem que encontrar um enfermeiro que percebe como atender esta criança nas suas próprias necessidades. Vai a um outro local, por exemplo, a um parque de diversão, simplesmente tem que ser inclusivo para que aquela criança com deficiência possa ter igual oportunidade de chegar lá e brincar como qualquer outra criança. Estudos indicam que a educação inclusiva se mostra importante na aprendizagem, na socialização, na formação para o exercício da cidadania e ajuda a preparar a pessoa com deficiência para a sua inserção no mercado de trabalho.